Uma semaninha fora e o circo pegou fogo. Desde problemas acontecendo por duas semanas, lançamento do Marketplace surpreendendo, novas skins de time que até parecem coisa de cinema e até novidades da terceira temporada desse ano com a nova defensora grega com relação com o Sam Fisher. Esse talvez seja o vídeo com o maior número de novidades reunidas em um só lugar, então se prepara que tá vindo um resumão daqueles por aí. Começando pela parte mais crítica da temporada, semana passada foi lançado o primeiro patch de correções de bug com a atualização 2.1. A atualização corrigiu alguns problemas que estavam rolando, como o rolamento do mouse travado nas skins, o ADS da arma soltar quando você apertava tab, o sense com as paredes à prova de balas bizarro, o drone do Flores todo bugado lá em terceira pessoa, problemas de áudio e até aquele glitchzinho que a galera tava utilizando com a RAM para acessar uns spots muito loucos foi corrigido. Porém, os demais problemas maiores da temporada, como o problema da Dead Zone nos consoles que tá impedindo uma galera de jogar e até afetando também a vida do PC, ainda não foi corrigido. E claro, também o problema de sempre o seu drone ficar perdendo conexão e te tirando do controle, que é um saco. E assim, eu não sei o que é mais bizarro, que isso daqui esteja acontecendo já há duas semanas, ou o fato que isso tá acontecendo porque os devs inventaram de mexer secretamente na sensibilidade do jogo e alguma coisa bugou no caminho e eles não contaram pra gente. A esse ponto, não acho que seja exagero dizer que essa temporada trouxe mais problemas do que novidades pro jogo. Não só falando de bugs de começo de temporada, porque isso é normal, mas o jogo também tá infestado de cheaters. E na gringa, por exemplo, a galera não tá conseguindo nem jogar ranqueada de tão crítica que tá a situação. Eu mesmo já peguei uns casos meio bizarros em pouco tempo que eu joguei dessa temporada, e talvez não seja exagero dizer que essa é a pior temporada que eu já vivenciei no Seed. Mas bora falar de skin, né? Pode parecer sarcasmo, mas a quantidade de pergunta que eu recebi do Marketplace na semana passada é brincadeira. Igual com o Membership, todo mundo ficou indignado com a ideia de um sistema de assinatura super predatório e tals, virou a temporada e muita gente ficou maluca. Luca por não conseguir assinar o membership no primeiro dia. Bizarro, né, cara? Mas bora lá. Semana passada foi lançado o primeiro pacote Elite da New Blood pro Mut, dessa vez trazendo uma estética mais contrabandista, cyberpunk e tals. Eu me amarro em skins futuristas, então eu adorei a ideia. O pacote traz novas skins de arma, skins pros jammers do Mut, pose de card e uma nova animação MVP bem similar com a do Vigil Elite também. O pacote já tá disponível pra compra e muita gente não entendeu, porque com tanto operador sem Elite, por que fica lançando em operador que já tem Elite, cara? E bom, pelo que parece, o critério que é utilizado para determinar quem recebe o Elite mudou, porque antigamente era um defensor e um atacante, e agora não mais. Agora, na verdade, é lançado um pacote dependendo da temática que os devs querem entregar com aquela skin. Então eles tiveram essa ideia de algo mais futurista, já que o Mut é um operador tecnológico e acabaram lançando esse Elite. Então sempre que surgir uma ideia de Elite, eles vão lançar, independente do ano de lançamento do operador ou quem tem ou não tem. Por mais que eu goste da ideia, eu acho que o ideal seria todos os operadores antigos pelo menos receberem um Elite antes. Até porque se a gente for ver o lado narrativo da coisa, eles são mais veteranos do que os novatos, como o Fenrir, por exemplo, é, tá ligado? Outra novidade são as novas skins de time. Ontem chegou à loja 8 novos pacotes com organizações Tier 1 recebendo uniformes completos, skins de arma e fundos de card também. Você tem a opção de comprar o conjunto completo ou a skin de arma com card separado, e particularmente teve muita coisa boa nessa leva. A Liquid mesmo entregou um Mut com uma paleta bem diferente do que eles costumam lançar, o que chocou de primeiro momento, mas o anúncio que eles fizeram acabou justificando muito dessa decisão criativa que eles tiveram. Porém, tem algumas concepts aí na internet que mostram que eles poderiam ter sido um pouco mais fiéis à identidade do time, mas enfim. Enquanto isso, teve Dark Zero com o Zip, o ursinho deles, a Oxygen com um kit violento pro Warden, a Wildcard com uma skin pra R400 inspirada na M4 HAL do Counter-Strike, e o kit mais especial foi o da Team Secret pro Ace. Caso você não esteja reconhecendo, ele foi criado sobre aquele visual do Jäger da Astralis que foi cancelado porque a Org saiu do cenário. Todo mundo sempre ficou com aquele gostinho de ter essa skin dentro do jogo e o Kobe, que foi o criador daquele visual, decidiu adaptar aquele visual agora para Team Secret dentro do jogo. E particularmente o conjunto por completo ficou ainda mais perfeito. O Kobe, para quem não sabe, ele foi o responsável pelo Echo da Koi, G36 da Blast, Pulse da SSG e muitas outras skins de time, incluindo agora da Wildcard e da Secret também. Ele inclusive mencionou que o fundo de card in-game da Secret não foi o que ele projetou, e sim esse daqui com uma estética Vaporwave anos 80, tá ligado? Mas por algum motivo a Secret mudou o card de última hora sem nem contactar ele. Eu queria muito ver as equipes trabalhando em alguma skin de escudão, já que eles estão tão em alta no momento. Tanto que eu dei até essa sugestão lá no Twitter e a Ubisoft Brasil anotou a ideia. Já pensou ver um montanha da FaZe ou um Blitz da Liquid? Pois é, e se você quiser Elite novo, skin de time, tudo quanto é skin, dia 10 de julho a gente vai sortear 7.500
1.500 créditos R6 com uma skin exclusiva para os subs lá da Twitch. Basta se inscrever por lá no nosso canal com inscrição Tier 1, Tier 2, Sub Gift, Prime mesmo. Se inscreveu, já tá participando, muito simples, você dá uma força tremenda pra gente por lá também. Outra novidade dessa semana foi o lançamento do Marketplace. Como prometido, nessa última terça-feira, dia 25, foi liberado o mercado de skins oficialmente fora do modo beta. Agora todos podem acessar a plataforma, contanto que tenham uma conta no mínimo nível 25 vinculada, tenham a autentificação de 2 fatores ativa na conta e que joguem pelo menos uma partidinha dentro do jogo. Feito isso, você já pode começar a vender e comprar skins com créditos R6, lembrando que existe aqueles 10% de taxa quando você for vender algum item, então fique esperto. Se for de utilidade para você, já tem um vídeo aqui no canal explicando como funciona as vendas e compras por lá, porém agora os devs atualizaram a interface que te recomenda alguns itens bem no menu principal, mostra gráficos com variação do preço nos últimos 30 dias e algumas outras informações mais completinhas. Porém, a Ubisoft não adicionou mais skins para comercialização como a gente estava esperando que eles fossem fazer, e ainda tá rolando aquele problema de você vender uma skin e continuar com ela às vezes na sua conta. E assim, será que é realmente necessário ficar nessa ideia de vamos adicionar mais skin toda semana? Será que não é legal só colocar as skins lá e deixar a galera ser feliz, cara? Eu não entendo essa pira de tudo ter que ter um balanceamento especial, ficar adicionando itens de semana em semana. Só coloca as skins lá e deixa a galera vender e comprar o que eles quiserem, sabe? Não dá pra entender porque eles têm tanto esse medo, até porque quanto mais skins, mais créditos R6 a galera vai comprar, então não faz sentido. Porém, a plataforma já tá disponível pra todo mundo aproveitar, pelo menos. E como dá pra ver, o que não faltam são motivos pra você ficar desanimado com essa temporada. Não à toa que a Ubisoft já tá até divulgando informações da terceira temporada desse ano que chega em agosto no jogo. A começar pelo mais bizarro, ontem eles colocaram o nome da próxima temporada sem querer no servidor oficial do Discord do jogo, com o suposto nome de Operation Indigo Thunder, ou Operação Trovão Índigo em português. Logo depois eles acabaram removendo esse nome, mas meio estranho, hein? Além do mais, semana passada foi liberada a nova história em quadrinhos dessa temporada, que tá tão estranha que nem aquelas animações de começo de temporada a gente recebeu, mas enfim. Essa HQ mostrou uma operação da Ghost Eyes com a Caveira liderando a Sofia e o Maverick pra tentarem resgatar civis no chalé que a gente bem conhece. O Deimos acabou entregando a própria equipe dele entregando essa operação da Keres na França, acabou rolando toda aquela ação e tentativa de resgate dos reféns, e no meio disso alguns reféns foram eliminados, porém a maioria foi salva. A Caveira então no final liga pro Zero, que tá treinando os novos recrutas lá na base Hereford, e conta um resumo de como foi a operação deles. O Zero então dispara que ele tem um contato especial na Grécia e que talvez seja a hora dela entrar no jogo, assim confirmando que o próximo defensor vai ser, como esperado, uma mulher. E pra quem acompanha aqui o canal já sabe que existe a especulação de que essa dama seja a Kuri Galanos, uma ex-agente da Rainbow que treinou com o Glass em 2017, e por ela trazer uma arma nova pro jogo que já tá confirmado que vai chegar, muito se especulou que pudesse ser uma nova sniper pra defesa, o que seria meio bizarro. Porém, a situação agora fica um pouquinho mais esquisita, porque existe o mundo de que seja ela mesmo, já que o Zero é responsável pela unidade ROS da Rainbow, e pela Galano já ter feito parte da equipe no passado, ela seria ideal para essa unidade. No entanto, existe o mundo de que o contato do Zero seja alguma agente de unidades especiais locais ali da Grécia, e não a Kuri Galanos como a gente tá pensando. De qualquer forma, já tá confirmado que é uma defensora feminina que tá chegando, e apenas em agosto que a gente vai receber maiores informações a respeito desse kit dela. Não só isso, mas também dos ajustes da Solis e do rework da Dokkaebi também. E como eu disse, tinha bastante coisa, né? Esse daqui foi um pequeno resumo do que aconteceu nesses últimos 10 dias, e na medida que o jogo for sendo atualizado e os problemas forem sendo corrigidos, eu volto aqui no canal pra atualizar vocês a respeito. Lembrando que nessa semana ainda serão liberadas novas recompensas pra galera que assinou o membership no dia 28 e você precisa logar pra receber elas, e também que nessa semana saiu o nosso primeiro vídeo exclusivo para membros aqui do YouTube. Relaxa que não tem nada a ver com o sistema de membros da Ubisoft, vai ser uma parada um pouquinho melhor, prometo, vai valer a pena. Mas enquanto isso não acontece, eu vou ficando por aqui, porém muito obrigado por ter acompanhado esse vídeo até o final. Eu espero de coração poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo e... até mais, galera, fiquem com Deus.